Olá, amores! Nossa, como é bom começar um vídeo, fazer um vídeo pra vocês falando sobre uma oportunidade de emprego para quem quer um lugarzinho na aviação. E essa oportunidade de emprego é ainda mais especial porque vocês não precisam ter o curso de comissário. A Qatar está vindo aqui para o Brasil novamente. Eles vão vir no dia 21 desse mês, 21 de janeiro, para selecionar comissários. E eles não exigem que tenha um curso de comissário. E por que isso? Porque lá não é que nem aqui. Você tem que ter uma carteira, um código da ANAC para poder enviar o seu currículo para as companhias aéreas. Lá não existe isso. Eles dão todo o treinamento na própria companhia. Então, por isso, eles não pedem que você tenha um curso de comissário. A seleção vai ser feita em Belo Horizonte no dia 21 de janeiro. O primeiro dia vai ser das 9 até as 5 da tarde. Então você pode ir lá entregar o seu currículo. Eu vou deixar o site com todas as informações aí embaixo para vocês e onde vocês clicam para poder se aplicar para essa vaga. E o que vocês precisam ter para poder participar dessa seleção? Vocês precisam ter 21 anos, vocês precisam atingir 212 centímetros, não é de altura, tá, gente? É alcançar 212 centímetros. Se você sem salto, sem sapato, ficar na pontinha do pé, assim se esticar, esticar o braço o máximo que você puder e você conseguir atingir 212 centímetros, tá legal. E tem que ter mesmo, gente, porque lá eles fazem esse teste para ver se você consegue atingir mesmo. O segundo grau, você tem que ter o segundo grau completo e levar o seu certificado de conclusão do segundo grau. E você também precisa ter fluência em inglês. E toda a seleção é feita em inglês. As selecionadoras, elas não são brasileiras. Então, do início ao fim é feito em inglês. Bom, eu vou contar um pouco para vocês como é a seleção da Qatar. Eu vou contar como foi feita a última seleção, que foi, se eu não me engano, em setembro do ano passado. Pode ser que mude? Pode ser, eles não são obrigados a fazer sempre no mesmo molde. Mas a última aconteceu da seguinte forma: são duas salas. Em uma das salas tinha um comissário explicando para quem chegasse lá, das 9 da manhã até as 5 da tarde tinha gente chegando. E ele estava lá falando como era ser. Ele é um brasileiro que voa na Qatar e ele estava lá falando como era ser comissário na Qatar, tirando dúvidas, falando sobre como é a acomodação, como deixa de ser, como são as férias, enfim, falando tudo para você. E a hora que você quisesse, você podia sair da sala e ir lá para a segunda sala. Segunda sala estavam as selecionadoras, as duas selecionadoras. Elas estavam sentadas no meio da sala. E entrava um por um, entrava na sala com o seu currículo. Do momento que você abre a porta até o momento que você sai, elas estão te observando. A forma como você caminha, se você sorri ou não, se você é simpático ou não, o seu inglês, tudo. E ali elas vão te pedir o seu currículo, você entrega, e ali cada um teve um tipo de pergunta ali. Depende muito da sua experiência, do que tem no seu currículo. Você fica ali de 1 a 2 minutos, então é super rápido. Elas vão te fazer duas, três perguntas, como eu disse, tudo em inglês. E ali também é eliminatório. Se você receber um papel com uma senha para comparecer no dia seguinte, legal, significa que você passou para o dia seguinte. Se elas falarem, ah, obrigado por ter vindo, nós entramos em contato, isso significa que é um processo bem diferente do da Emirates, que no primeiro dia você fica lá das 9 da manhã até as 6 da tarde, passando por um processo. Lá não, lá o primeiro dia é só entrega de currículo mesmo. Você só vai para entregar o currículo e ver se você vai conseguir ser chamado para o segundo dia ou não. E o que acontece no segundo dia? No segundo dia foi às 8 da manhã e ali você entra numa sala com todo mundo e ela começa a contar um pouquinho mais da história de vida delas, de onde elas vieram, como é para elas trabalhar na Qatar. Então elas te dão uma prova de inglês. Você vai ter. Eles tiveram 40 ou 45 minutos para fazer a tal da prova de inglês. Era bem corrido porque eram bastante questões. A primeira parte são de questões de múltipla escolha. Então você vai ter que completar os gaps, os espaços, né? Com as escolhas que você tem embaixo, normalmente de artigos para você colocar. Vai ter uma parte de matemática, acho que umas três questões de matemática, mas é uma matemática super simples, assim mesmo, assim. E tem uma parte para você preencher o texto com as palavras dadas.
O texto vai ter vários espaços em branco, você vai ter que encaixar as palavras que eles derem ali. E uma última parte é a redação. Tem que fazer, se eu não me engano, com 120 palavras, uma redação no tema que eles te deram. Cada um pega uma prova diferente e eles chamam então alguns números porque isso também é eliminatório. Ali já se elimina mais uma parte das pessoas que não passaram no teste de inglês escrito. Depois disso, nós vamos para o Reaching Test, que é aquele teste que eu te falei que você tem que alcançar 202, 212 centímetros. E elas vão pedir para você caminhar, para elas observarem como você está, como você caminha, como é a sua postura. Também é eliminatório. Eles eliminaram bastante gente nesse dia. Depois disso, tem a dinâmica. A dinâmica grupo serve única e exclusivamente para ver como você se porta com seus colegas diante de um problema. Se você é quieto demais, se você impõe demais o que você quer, se você é omissivo, eles querem ver como que você se comporta com outras pessoas, como você se comporta em grupo. E depois vem a entrevista final. A entrevista final é se eles fizerem uma pergunta, vai ser muito. Normalmente é porque você quer ser comissário, porque você quer voar na Qatar. Mas o que acontece normalmente, eles só pegam nessa etapa os seus documentos que você vai ter que levar. E quem passar nesses 2 dias costuma levar normalmente 10 meses para ser convocado para embarcar para o Catar. A idade, eles pedem um mínimo de 21 anos, eles não colocam o máximo. Eu já vi gente conseguindo entrar no Catar, na Catar, com 37 anos de idade. Eles não têm uma vaga, uma quantidade de vagas definidos. Se eles gostarem de todo mundo, eles vão ficar com todo mundo. Se eles não gostarem de ninguém, eles não vão ficar com ninguém. Na última seleção, elas falaram que por mês dá uma média de 300 pessoas que elas costumam contratar. Lembrando que eles rodam o mundo inteiro procurando comissários. Tatuagem, gente, tem muita gente que me perguntou sobre tatuagem. Cada empresa tem uma regra. A Qatar, eles não aceitam tatuagem. Não aceitam. Ah, Juliana, mas a tatuagem é no meio da minha nádega. Ninguém vai ver porque o uniforme vai esconder. Se você quiser tentar ir lá falar que não tem, se eles descobrirem, vai dar problema pra você. Outra coisa que não pode no dia da seleção é aparelho nos dentes. Pra quem voa no Catar, convertendo pro real hoje, a média de salário. Porque comissário não ganha salário fixo, todo mundo sabe disso, depende da quantidade de horas que ele voe. O salário médio de lá é 9 mil reais, convertendo para reais para ficar mais fácil para vocês. E vocês ganham acomodação. Vai ter um apartamento lá que vocês dividem com mais uma ou duas pessoas do mesmo sexo. E é uma baita de uma empresa gigante. Então, quem quiser se aplicar, não vai se arrepender, tenho certeza. Então é isso, gente. Eu vou deixar o link aí embaixo. Vocês têm que se aplicar para a vaga, né? Vocês vão preencher todos os dados lá e no dia vão levar o seu currículo lá. Espero de coração que muitos de vocês consigam. Quem conseguir ir participar dessa seleção, por favor, me mande mensagem, fale como foi, porque assim como esse vídeo está ajudando vocês, o próximo vai ajudar outras pessoas também. Então, quem for, por favor, me diga como foi toda a seleção. E agora o nosso Momento Xuxa! super beijo para Arthur Baines, Rodrigo Nogueira, João Pedro, Misrael Dias, Adriel Vitorino, Eduardo Issa, Felipe Prata, Japa Negra, Bernardo Sacilotti. Olha, tinha um Sacilotti na tantinha, não tem? Luca de Lima, Júnior Pessani, Fernando Pessoa, Gabriel Teixeira, Gabriel Drummond e Pedro Barbalho. Beijo, gente, até a próxima!